Eitel Santiago é advogado, professor universitário, foi subprocurador da República e já estava aposentado quando foi convidado pelo procurador Augusto Aras para ser secretário-geral do Ministério Público da União. A partir de agora, ele revela os problemas graves que encontrou e também avalia a atuação do Ministério Público no combate à corrupção e reconhece que há vários excessos. Boa noite, nós estamos começando mais um Tambaú Debate. Hoje o nosso entrevistado é o secretário-geral do Ministério Público da União, Eitel Santiago. Boa noite, doutor Eitel, seja bem-vindo aqui ao Tambaú Debate. Boa noite, Cláudia. É uma alegria participar desse prestigiado programa da TV Tambaú, o Tambaú Debate. De vez em quando estou em João Pessoa, assisto esse programa. Muito obrigada. Eu já começo lhe perguntando... O senhor já estava aposentado quando foi convocado pelo Augusto Aras para enfrentar essa nova missão. Então, qual foi a motivação que lhe levou a abrir mão da aposentadoria para voltar à ativa, inclusive se mudando para Brasília? Eu não abri mão da aposentadoria, eu continuo aposentado, graças a Deus. Eu recebi o convite do colega Augusto Aras como um reconhecimento à minha atuação durante 33 anos no Ministério Público Federal. A minha capacidade gerencial, reconhecida por ele, que conviveu comigo anos seguidos no Conselho Superior do Ministério Público Federal. Era um convite honroso. Eu estava aqui no pequeno estado da Paraíba, fazendo uma advocacia modesta, dando aulas na universidade, convivendo alegremente com minha família, com irmãos e... Ele lembrou-se do meu nome e me chamou. Isso já foi um estímulo, porque era um reconhecimento ao meu passado na instituição. Ele compreendeu que eu poderia auxiliá-lo na administração dele. Doutor Eitel, como foi que o senhor encontrou a Secretaria-Geral do MPU? A Secretaria-Geral do MPU é uma secretaria muito grande. Administra um orçamento superior a 7 bilhões de reais. É um orçamento que suplanta o de Campina e João Pessoa, de Campina Grande e de João Pessoa juntos. Os dois orçamentos são inferiores ao orçamento, para você ter uma ideia de como é grande esse orçamento. Então, não é fácil conduzir uma pasta desse tamanho. Demanda muito trabalho. E eu precisei, nos primeiros meses, me inteirar dos assuntos. E teve dia de trabalhar 15 horas. Advertido até pelo motorista que foi me levar em casa e disse: doutor, o senhor entrou aqui hoje às 8 horas e são 23 horas e 20 minutos e eu estou levando para casa. O senhor ficou 15 horas no trabalho. Mas por que eu precisei trabalhar tanto? Porque eu encontrei um orçamento completamente, vamos dizer assim, quebrado, para usar uma expressão de direito, do antigo direito comercial, quebrado, falido. Sem possibilidades de honrar compromissos assumidos por gestões anteriores no reconhecimento de direitos e obrigações de pessoal e que não poderiam ser pagos. Então, mandei logo no segundo dia chamar o secretário de Planejamento e Orçamento da Casa, um técnico do Ministério da Economia, que estava lá nessa posição há 25 anos, e a minha surpresa foi que ele tinha entrado de férias no dia que eu tinha tomado posse. Revelava um certo descaso com a responsabilidade que ele deveria ter à frente daquela pasta. Isso me contrariou. Eu comecei a receber informações das dificuldades financeiras que existiam, dos outros setores, das outras secretarias. Mandei ele interromper as férias e fui ao procurador-geral e disse: olha, não posso trabalhar com uma pessoa que no dia que eu tomo posse, ela entra de férias a revelar que ela não respeita o procurador-geral e o novo secretário-geral, como certamente não respeitava o anterior. E eu penso que essa minha conclusão hoje é uma conclusão acertada, porque o procurador-geral autorizou que exonerasse o
antigo secretário de Planejamento e Orçamento, e convidasse uma outra pessoa que ele conhecia e que sugeriu o nome e pediu para eu conversar. E eu convidei essa, é uma senhora que está nos ajudando lá na Secretaria de Planejamento e Orçamento. E logo na primeira conversa, eu contei a ela da minha preocupação com esse passivo de pessoal que existia, com as obras paralisadas que a Secretaria de Engenharia e Arquitetura me contara que era um quadro presente na, desde das gestões anteriores, e disse que a nossa primeira meta, quando ela me perguntou, eu disse a minha primeira meta, a nossa primeira meta, a primeira meta do doutor Procurador-Geral da República é recuperar o orçamento, transformar o orçamento doente num orçamento saudável. A rigidez orçamentária vai ser perseguida por nós. Então vamos descobrir o que aconteceu. O que foi que inviabilizou a continuação das obras, a contratação de concursados, o que inviabilizou o pagamento dos passivos de pessoal, então, que se acumulam. O senhor conseguiu pavimentar essa estrada que estava difícil? Foi muito esforço, muito estudo, e ela começou a levantar uma equipe que formou. E qual não foi a nossa surpresa? Alguns dias depois, ela esteve comigo e disse: doutor, tem um fato que é interessante. Raciocine comigo. No ano de 2016, o Congresso aprovou e o presidente da República sancionou uma lei concedendo aumento a servidores. Foi um aumento escalonado. Duas parcelas foram pagas alguns meses no exercício de 2016. Na época, o procurador-geral era o Rodrigo Janot. Uhum. No ano de 2017, outras parcelas foram pagas. No ano de 2018, outras parcelas pagas. E em 2019 também, no início do ano, parcelas pagas. Não se levou em consideração quando, em dezembro de 2016, se fez a emenda constitucional 95, a emenda de contingenciamento orçamentário, esse impacto financeiro negativo no orçamento do Ministério Público da União. A emenda dizia que em 2017 o MPU, o Ministério Público da União, teria um orçamento igual ao de 2016. Se aquele orçamento de 2016 foi suficiente para pagar 2016, deveria ser suficiente para pagar 2017, para pagar 2018, para pagar 2019 e por aí ia. Só que não se levou em consideração, na hora de fazer a conta aritmética, os valores referentes aos aumentos concedidos parceladamente, escalonadamente aos servidores. Então, esse impacto que se acumulava ano a ano, no final de setembro, quando nós terminamos de fazer esse estudo, no início de outubro, né, na primeira quinzena de outubro, que foi final de setembro até a primeira quinzena de outubro que nós fizemos esse estudo, nós chegamos à conclusão de que nós tínhamos um impacto negativo no orçamento de 1 bilhão e 20 milhões de recursos que teriam que ter constado nos orçamentos de 2017, 2018, 2019. Foi a primeira descoberta que nós fizemos e, em cima dela, nós fizemos uma exposição de motivos com um requerimento encaminhado pelo que levamos ao Procurador-Geral e ele encaminhou ao Ministro da Economia, Paulo Guedes. Ao mesmo tempo, nós descobrimos que os recursos que eram utilizados no pagamento do auxílio moradia, uma verba que é uma verba ordinária que paga a funcionária, um pagamento de pessoal, tinha sido considerado como se for um crédito extraordinário daqueles que se concedem em tempo de guerra. Nós não estávamos em guerra. Uhum. Nós tínhamos o dinheiro do auxílio moradia. O Supremo Tribunal Federal resolveu que naqueles modelos não poderia mais pagar o auxílio moradia. E aí nós deixamos de
usar, a partir de 2016, de 105 milhões. Mas esses, a partir de 2017, sim, mas esses 105 milhões eram do nosso orçamento e foram desconsiderados. Era outra perda. Era uma perda que dava 105 milhões ano. Doutor Itel, a gente vai para um breve intervalo e na volta a gente continua falando sobre o Ministério Público da União e esse novo desafio na sua carreira.